É teu marido? Meu Deus! Vou ter que beijar também. Meu Deus do céu! Eu beijei a boca da mulher, ela tava com o marido, tive que beijar o marido. Tudo bem! Agora, no final do programa, a gente transa três. A gente gosta também! Mas levanta, deixa eu ver a barriga do marido. Meu Deus do céu, ele tem uma barriga muito fofa, cara. Vem que trem. Vem que trem, vem que trem, vem que trem. Ok, chatinha essa vinheta. Olha o salgadinho egípcio! Ó, o salgadinho imediatamente dos aviões que vem do Egito. Okay. Aceitam? Eu gosto. Deixa pra ela, se ela quer, pode sair, tá bom? Não, não quero não. É pra porra. Saco isso, você saco esse gostoso. Pessoal que escreve um monte de coisa pra tuleto, quer comprar sua porra, tem que comprar. Ah, me ajuda. O dinheiro me faz viajar, o fim dele. Me faz voltar a casa. Me faz triste. Não, não, todo mundo merece ter dinheiro no bolso, que isso? É umas pessoas que eu quero que fique na merda. Não, não, é mentira, o coração dele é bom. Não é, não. Não é, não. Meu coração não é, mas o meu pênis é muito bom. Fica de olho, casal, que hoje tem putaria. Tem gangorra! Você acredita que tem gente que mora tão longe que quando a morte vai buscar, tem que fazer um pacote e já leva seis pra não perder a viagem? Não! Cada um tem a hora que morre, cada um morre na hora que tem que morrer. Hoje a gente vai dar uma chance pra aqueles pessoal que tem sonho. Se isso foi uma indireta pra mim, meu querido, fique sabendo que eu quase ganhei aquele reality do Ruge, entendeu? Só faltava essa agora, né, Júlia? Na frente da convidada, palhaça, é isso? Não, tá duvidando, tá duvidando de mim? Tô duvidando. Banda, dá o dó. Eles têm a dó de você. Deixa a vida me levar. Ok, parou, parou. Um Hélito, a partir de agora, o nome do Hélito é vida. Deixa a vida te levar, vai. Vai dar uma oportunidade nessa favelada. Sua favelada. Não, grita sim. Olha aqui. Fala pra mim, por favor, Aline Marley. Comercial, vai, por favor, comercial. É, nós vamos comerciais e voltamos já. Aline, desculpa. Olha aqui, desculpa ter falado tudo que eu falei, na verdade, porque assim a direção pede pra falar. Pede sim. Ela não sabe, mas você pede. Vai tomar você. Eu vou só falar com a minha coroa aqui rapidinho e já volto. A da bengala, é, que ela me deu um prazer rápido aqui. Não, meu bem é você. Ah, tá beijando a velha de bengala. Vamos pegar, vamos nós três, vem. Vamos ali atrás nós três, eu, você e a bengala, vem. Ela não quer, não. Meu novo hobby agora é viajar. Não, tem que ter prazer em assistir televisão, fazer amor, que não tem que gastar dinheiro. Isso pobre tem que fazer, tá bom? Eu agora estou procurando uma excursão de 6 vezes de R$750, entendeu? Que eu quero ver a Miri. Quer ver quem? A Miri. Com essa cara tem que ver a Cuca, tá bom? Se liga. Chefe, ó, para. Tá, ela tá certa pra caramba. Eu acho até que a gente devia viajar mais. Charlie me indicou um país, o... Qual? É, Machu Pinto. Mas tô achando perigoso pra homem. É Machu Picchu! E não é um país! Ai, desculpa, eu não sabia.